Essa tubulação aqui, se eu não me engano, é uma tubulação de 80 que está chegando. É, de 80, tá? Então, imagine o seguinte, ó, eu tenho uma tubulação aqui de... Deixa eu mudar aqui para 80. Imagina que eu tenho uma tubulação aqui de 80, tá? Que vai estar chegando aqui, ó, na escada. Ok? Obviamente, né, pessoal, a nossa largura da escada, ela não pode ser menor do que 80, senão ela vai estar criando um obstáculo para a saída da própria rede. Certo? Então, ela vai ser aqui de 1 metro, no mínimo, né? Parece condizente, né? Ou trabalhar aqui com 2 metros de largura, né? Também parece condizente. Mas assim, no mínimo, né, 1 metro. Senão a gente vai estar colocando uma estrutura barrando a saída aqui da nossa rede, que vem lá do loteamento. Ok? Que vem com uma vazão de 2 metros cúbicos por segundo. Então, essa largura da escada, a gente tem que partir desse princípio também. Qual é a estrutura que a gente tem a montante? A largura dela tem que ser, no mínimo, igual à estrutura de montante. Claro que aí, por exemplo, a gente está fazendo com gabião aqui, né, como está no vídeo que eu mostrei para vocês. Então, a menor medida do gabião, né, no sentido ali, transversal, vai ser 1 metro. Então, se o tubo é de 80, né, vou trabalhar no mínimo com 1 metro. 1,5 metro, 2 metros, né? Então, isso é o que a gente vai avaliar, tá? E outra coisa importante, no pé da escada, não se engane, tá? Não acha que aqui o escoamento vai chegar com uma velocidade baixinha, que eu já vou poder entregar esse escoamento para o curso d'água, para o córrego, que vai dar tudo certo, tá? Não, tá? Na verdade, isso aqui pode gerar ainda um grande problema, tá? Por quê? Porque a velocidade no pé da escada não é baixinha, ainda é alta. Ah, professor, mas não é escada dissipadora? O nome é. Ela dissipa a energia, né, do escoamento, só que ela dissipa parcialmente. O desnível de A até B ainda existe, não tem como sumir com esse desnível ali, né? Então, ela está trabalhando para dissipar parcialmente a energia da água. É melhor que você fazer uma descida na diagonal, um toboágua aqui, né? Mas, ainda assim, chega uma velocidade alta aqui por causa do desnível, tá? Então, nesse sentido, é interessante a gente projetar um elemento aqui complementar de dissipação de energia. E aí, esse elemento complementar, ou seja, ele vai receber o escoamento que vem da escada, vai dissipar ainda mais energia para depois encaminhar aqui, ó, para o curso d'água. E esse elemento pode ser uma bacia de enrocamento, pode ser uma bacia de concreto, né? Por exemplo, ó, aqui no nosso treinamento de drenagem, se eu não me engano, no módulo 7, deixa eu ver aqui para vocês. Módulo 9, tá? No módulo 9, a gente tem aqui alguns elementos, ó. Deixa eu ver se eu acho que o dispositivo tem tapete. Comprimento. Aqui, ó. Bacia de dissipação. Essa daqui é uma bacia de dissipação de enrocamento, que a gente aprende a calcular aqui ao longo das aulas. Então, essa bacia, deixa eu pegar uma aula mais avançada aqui, ó. Essa bacia aqui, por exemplo, ela recebe aqui um escoamento que vem aqui da drenagem, tá? E a gente faz essa dissipação complementar da energia aqui do escoamento com essa bacia de enrocamento. Então, a água vem dissipando energia na escada? Vem, mas quando chega na base da escada, ainda tem muita velocidade. Então, ela dentro dessa bacia de dissipação complementar, perde ainda mais velocidade, e aí depois a gente entrega isso, né, para o escoamento, para o curso d'água, com a menor velocidade possível. Ok? Por que disso, né, pessoal? Para evitar aqueles problemas que a gente viu no mini curso, né, de erosão. Então, imagine o seguinte: você projetou tudo certinho, né? E até talvez projetou a escada também, tá? Vamos colocar assim. Mas aí no pé da escada, você falou assim: ah, não, no pé da escada, né, já dissipei tudo com a escada, na base da escada tá tudo certo, só entregar para o córrego. Meu amigo, isso aí é um BO, assim, ó. Cada, sei lá, 10 escadas que eu fui ver com problema, 9 é porque não tinha dissipação complementar na base. Tá? O camarada achou que só a escada era suficiente, entregou direto no curso d'água e
e babau. E aí no pé da escada, ainda com velocidade, cria um buraco que vai solapando a própria escada. Então esse problema de erosão você tem que fugir, porque se você não prevê no projeto, é uma responsabilidade do projeto, né? De não ter previsto isso, certo? Então, se você não calculou corretamente, né? E deu um pico de chuva lá, alguém vai te ligar para te atormentar, tá? Então, assim, muito cuidado, muito cuidado. Então, quando a gente vai falar de escada dissipadora, a gente precisa entender o tipo de escoamento, né? Além de todas essas premissas que a gente viu, a geometria da escada, né? A relação dos patamares, a largura da escada, a parede da escada aterrada atrás, né? Tudo isso daqui são premissas geométricas básicas da básica do básico. Tá? Além disso, né, entrando já na seara hidráulica, você vai precisar entender o tipo de escoamento que vai acontecer. Se é Napier Flow ou se é Skimming Flow, né? Ou seja, se no Skimming Flow a água desce na diagonal com muita energia, como se nem tivesse os degraus, ou se é Napier Flow que a água vai impactando patamar por patamar, por quê? Cada um desses regimes tem um método específico para você aplicar no cálculo. Então, se é Skimming Flow, é uma sequência de equações. Se é Napier Flow, é outra sequência de equações. Ah, professor, mas ainda tem um regime que chama transição. Se cair no regime de transição, o que você vai fazer? Então, essas perguntas têm que ser respondidas já no projeto. Você tem que ter subsídio para responder isso no seu projeto, para não ter esse problema futuro. Ok? Então, deixa eu voltar a tela aqui com vocês. Estava mostrando aqui, então, a parte de bacia de dissipação. Mesma coisa a parte da escada, tá? Então, aqui nas aulas iniciais desse módulo, você aprende aqui, basicamente, ó, tem uma imagem que eu... Deixa eu ver onde que ela está aqui. Aqui, ó. Que mostra bem a diferença de regimes, né? Então, aqui, por exemplo, eu tenho um regime Napier Flow, tá vendo? A água, ela impacta patamar por patamar, tá? Forma uma área que é uma coluna de ar, né? E a dissipação é feita nesse impacto aqui do jato de água. Já no Skimming Flow, a água desce na diagonal, ó. Perceba que aqui eu não tenho mais ar, já está um turbilhão aqui de água, forma um vórtice, a água desce como se tivesse um pseudo fundo, como se não tivesse degrau. Então, é assim, muda da água para o vinho, né? Não tem como aplicar as mesmas equações para as duas estruturas, ok? Assim como não tem como aplicar equação de Manning de canal para escada, não tem nada a ver. Então, aqui você aprende a calcular, né, tanto aqui na planilha de Excel, né, o passo a passo bem detalhado da escada, você entender todas as equações, como que é feito, quais são os tipos de regime. Cada regime, Napier Flow, tem 3 subdivisões. Com ressalto, sem ressalto, com ressalto parcialmente desenvolvido. Tá? O regime Skimming Flow também tem 2 subdivisões. Então, aqui você vai entender tudo isso daqui, né? Todo esse passo a passo de análise que é feito para a escada dissipadora, né? Onde o jato de água vai impactar, o tamanho do ressalto, se vai ter ressalto, se é parcial, se é completo, tá? Comparar aqui com resistência de materiais, né? Outras ferramentas que você consegue também desenvolver aqui para analisar a escada hidráulica, por exemplo, essa daqui. Olha só essa modelagem, né, pessoal? Que é uma modelagem utilizando a ferramenta OpenFOAM, que é um software gratuito de CFD. E aqui a gente vê o escoamento acontecendo realmente na escada. Então, o nível de análise que você consegue ter dentro aqui, né, do treinamento para você se aprofundar, tá? E essa ferramenta aqui, poucos profissionais no mercado hoje, poucos sabem que existem, outros poucos ainda, né, conseguem aplicar aí com excelência ou dominam a ferramenta. Aqui uma outra escada também, ó, tá? Aqui é uma análise já 2D, mesmo que a visualização está 3D, né? Mas uma análise 2D, ó, então com o ressalto formado na bacia, aqui um perfil longitudinal da escada, né? Então esse tipo de dispositivo tem muito pano para manga, tá? Muita coisa para ser avaliada. Aqui uma outra escada de vertedor, de soleira, né? Que a gente consegue também avaliar. Olha só os vórtices sendo formados aqui, ó. Tá vendo? Em cada patamar. Então, isso daqui com certeza já se configura como um escoamento Skimming Flow, tá? Porque formam-se esses vórtices. Eu não tenho ar aqui, tá vendo? Nos patamares, tá? Então, isso daqui você aprende aí basicamente dentro aqui do módulo 9 do treinamento completo aí de drenagem urbana.